Muito obrigado. Galera, bateu um aqui, ó. Olha o homem ali, ó. Mostra o homem ali. Olha o homem que chama os peixes aí, ó. Põe pra vida. Olha eu mesmo. Piau também, né? Aí, ó. Tem um cara de piau, eu vi, eu acho, hein? Pacu mesmo. Ah, é. Você viu a isca, né? Aí, ó. Colinha. Colinha. Mesmo, tem umas bolinhas mesmo, hein? Tá. Olha o bichinho aí, ó. Vai pra vida. Pra vida, hein? Vai pra vida. Sim, não, hein? Vai, senão você vai pro espeto. É. Vai, senão você vai pro espeto. Sua. Perdeu, não. Bateu na minha e depois bateu na sua. Nem mais um, vi aí, ó. Ô! Piauzinho? De bola já
Chique. Olha o dedo, hein? Olha o dedo. Olha o dedo, meu bruto. E aí, galera, ó. Vou pegar. Peraí, vou pegar alicate pra você lá. Ó. Alicatinho. Curto. Aí, ó. Bora pra vida. E aí, galerinha! O Vi pegou dois aí. Eu tava na luta aqui. Tô aqui agora. Vamos pensar, né? Que muitas vezes ele tá filmando aí, galera. E você já viu, né? O cara tá assim, vai perder, vai perder. Agora tem esse bar? Esse aqui é esse bom. O pior grande. Tá que nem o Parmeira, Dindão. Os 49 e folgou no Botafogo. Engoliu? Tá mordendo. Legal. Difícil de tirar. Tem um cantinho aqui, ó. Ai. Tem tarde de pedir um, já sai primeiro, junto com o primeiro, e assim vai. O primeiro tem vantagem, né? Pegou primeiro. Olha, rapaz. Que lugarzinho chato. Você vai ter que cortar o vídeo. Não perdia, né, velho? Aí, ó. Bichinho aí, galera. Vai pra vida. Ó, chama o maior passado de 7 quilos. Chamou avô, bisavô e tataravô. Vai. Aí, galera, ó, mais um aí. Ele vai filmar. Ei! Jesus, não perde não! Olha aí atrás do C! Ele tá com ela aquela vez um quilo, rapaz. Ele pega ainda. Bem no corinho da mão dele. Traz o alicate pra mim, hein?
Ah, consegui, consegui, consegui. Sorte com os homens. Aí, galera. Aí, que bonito, ó. Mais um piauzinho aí. Piau! Aí, galera, luta uma pescaria do ano aí. Pegar uns peixinhos aí pra mostrar pra vocês aí. E é isso aí, a galera lá. Uma hora tentando ali, ó. É isso aí. Vamos embora e que o ano que vem, que tá chegando aí, seja melhor que esse ano. Abraço a todos, fiquem todos com Deus. Quem curtiu, deixa o like aí, seu joinha, comentário pra gente aí. Fortalece nós aí. Muito obrigado a todos. Fui!